Galerinha, boa tarde. E aí, todo mundo tranquilo? Na paz? Todo mundo suave, né? Muito tranquilo depois dessa semana aí, né? Relax, suave. E aí, a gente já volta mais suave ainda. Como? Decomposição de forças. E plano inclinado. E aí, gente, mais uma vez, vou falar com os senhores. Decomposição de forças. Nós já vimos ali em relação à força muitas propriedades, né? Formas de resolução, né? De resoluções diferentes. Mas uma coisa que eu falo desde o início com a gente. Gente, vamos ter muita atenção nos vetores. Né? Daí a grande importância da gente, né, ver o que é uma grandeza vetorial e saber também o que é uma grandeza escalar. E aí, nesse caso de decomposição de forças, mais uma vez, como eu falo para vocês, aqui a gente vai ver novamente vetor. E aí, as regras que nós estudamos no início com relação, né, à decomposição de vetores, nós já vimos decomposição de vetores. Só que aqui a gente está falando de decomposição de forças. Só que forças são o quê? Grandezas vetoriais. Se são grandezas vetoriais, eu posso trabalhar da mesma forma com que eu trabalhava lá com a decomposição de vetores, tá? Daí a importância, né, como eu disse para vocês no início, de vetores. E aqui a gente vai começar já com uma decomposição de forças. Bem bonitinho, bem legal, bem tranquilo, para que a gente possa entender muitas coisas que a gente já estudou até o momento. Agora vão ficar um pouco mais simples, digamos assim. Digamos assim. Tá? E logo em seguida, depois que a gente tiver, né, essa parte de decomposição de forças, né, bem tranquila, bem suave para a gente. E a gente dá uma entrada lá na parte de plano inclinado. E a gente vai ver que não é bem aquele bicho de sete cabeças que todo mundo acha em relação ao plano inclinado. Claro que a gente precisa entender algumas técnicas antes para que a gente possa chegar no plano inclinado e tirar de letra. Beleza? Então vamos começar já assim. Ó. Deixa eu botar aqui. Vou tirar meu coxinho daqui, vou andar diminuindo aqui, suave. Então é o seguinte, gente, ó, quando determinamos ali, né, as resultantes das forças sobre um corpo, encontramos apenas uma força que atua nesse corpo e que causa o mesmo efeito das demais. Então, ó, vamos estudar agora o processo inverso, chamado de decomposição de força. Então o que que acontece? Aqui, na verdade, quando ele fala de processo inverso, o que a gente vai entender? Quando a gente pegou lá a parte, né, a parte inicial lá no caso de vetores, a gente viu que nessa decomposição de forças, a gente fazia o quê? A gente tinha dois vetores, né, em que a gente tinha o somatório vetorial, ou a diferença, né, desses vetores. E aí o que acontece? A gente acabava gerando um vetor resultante. Nesse caso aqui, na parte de decomposição, a gente vai fazer o processo inverso. Como assim? A gente vai ter, né, um vetor resultante, uma força resultante, né? E aí o que a gente vai fazer? A gente vai decompor essa resultante da mesma forma que a gente fazia antes. Né? Nós tínhamos uma componente vertical, uma componente horizontal, e aí nós achávamos o quê? Uma resultante desse somatório vetorial. E aí o que acontece? Agora a gente tem essa resultante, a gente vai voltar. Ou seja, a gente vai decompor essa nossa resultante numa vetorial ali, só que vertical e horizontal. Mas qual a finalidade disso? Para que eu vou ter que fazer isso? Tem necessidade? Então, aqui a gente vai trabalhar muito com a parte de equilíbrio dos corpos, né? Então a gente vai considerar uma situação de equilíbrio desse corpo. Então, para que ele, tecnicamente, a gente veja essa situação em equilíbrio, as forças em ação na vertical, né, tem que ser iguais, assim como na horizontal. Como assim, Vanessa? Bom, eu tenho um bloco sobre um plano. E aí, sobre esse plano, nós temos, na parte vertical, nós temos a força peso apontando para baixo. E para cima, quem nós vamos ter? Quem é essa força de reação? Claro que não é em relação à força peso. A gente já viu
que é uma reação entre o solo e o objeto. Mas a gente conhece ela como normal. Não é isso? Então, nesse caso, tá legal. Tá bacana. Só que quando a gente começar lá na frente, na parte de plano inclinado, a gente vai ver que, na verdade, essa normal não está sendo igual ao nosso peso. E aí ele vai continuar em equilíbrio. O que, que eu preciso fazer? Eu preciso achar a decomposição, né, dessa força, para que aí sim eu veja, bom, essa está em equilíbrio com essa está em equilíbrio com essa. Tá ok? Então eu vou precisar dessa situação. Por isso que a gente tem que decompor. E aí, ó, particularmente, iremos determinar as componentes, isto é, pares de forças que são perpendiculares, mas que juntas têm o mesmo efeito. Ou seja, quando a gente tinha aquelas duas forças, aquele somatório vetorial, a gente achava o resultante, a gente achava, na verdade, um vetor que representava aqueles dois vetores anteriores. Mas se a gente fizer o processo inverso, é a mesma coisa. Né? A gente tem um resultante que a gente vai jogar agora para vertical e horizontal, que vão ser a representação daquele vetor anteriormente ali colocado. Beleza? E aí é o seguinte, componentes, né, perpendiculares de uma força. Então, ó, a gente tem uma figura aqui que vai ilustrar o processo de composição de uma força F. Então, aqui, na primeira situação, deixa eu pegar a caneta aqui. Então, ó, nessa primeira situação, né, a gente tem aqui, ó, primeira situação, e na segunda situação, o que a gente tem aqui? É uma FY, uma FX e um ângulo aqui F, e a gente vai transformar agora na componente vertical e na componente horizontal. Então, a gente tinha aqui, né, a gente tinha uma força ali oblíqua, né, uma representação de uma força ali oblíqua, e a gente transformou ela para, no caso, vertical e horizontal, a gente chamando de F de Y e de F de X. Mas vamos entender esse processo. Então, ó, vou fazer uma demonstração aqui da seguinte forma. Então, vamos usar as relações métricas no triângulo retângulo que a gente já usa, ó, aqui, ó, triângulo retângulozinho. E a gente vai fazer o seguinte, ó. Que iniciando o ângulo teta, né? Então, vamos usar uma relação que a gente já conhece. Ó, seno de teta é igual a cateto oposto, que é quem? É a nossa FY sobre a nossa hipotenusa, que é a força que a gente já tinha visto anteriormente. Ó. E quem é o nosso cosseno de teta? Vamos olhar novamente para o triângulo. O nosso cosseno de teta, a gente vai ter Fx sobre o nosso hipotenusa, que é F. E aí, olha o que isso vai gerar. A gente vai gerar que o meu Fy nada mais é do que a minha força F vezes o seno desse ângulo teta. E quem é a minha Fx? Bom, a minha Fx é a minha F vezes o cosseno teta. Beleza? Ou seja, se a gente tem um módulo de F, a gente acha essa decomposição, no caso, na vertical, que é FY, e a gente também vai achar o valor dessa decomposição na horizontal, que é, no caso aqui, a nossa FX. Tudo bem? Por enquanto, bem tranquilo, né? Nessa parte, bem suave de a gente perceber, e nada mais justo, nada mais bonito do que isso, a gente fazer o quê? A gente praticar. Tem que praticar, vai ficar bonitinho, a gente tem que praticar. E aí, vamos fazer o seguinte. Essa figura aqui ficou bonzinha. Não tem problema não. Pera aí, que a gente dá um jeito aqui agora. A gente mantém, ó. Aqui a gente faz uma alteração na hora. Aqui, ó. É quem sabe, faz ao vivo. E aí, ó. Pronto. Resolvido. Tá vendo? Rápido. Não tem tempo ruim pra gente não. E aí, ó, sobre uma superfície, né, horizontal plana, perfeitamente lisa, é apoiado um bloco de massa 8 kg. Então tá ali o nosso bloco com a massazinha de 8 kg. Então, a partir de certo instante, uma força constante F de intensidade 130 N já está ali. É aplicada sobre o bloco de tal forma que a direção da força forma um ângulo com
a horizontal, como ilustra a figura. Está aqui. Sabendo que o seno de θ é 5 sobre 13 e o cosseno de θ é 12 sobre 13, calcule. Ele quer saber o módulo da força normal exercida pela superfície horizontal sobre o bloco e o módulo da aceleração. Então vamos fazer o seguinte. Primeira coisa que eu vou indicar vocês a fazer é isso aqui. Ó. Desenha o bloco. E aí, ó, olha o que, que vai acontecer. Daqui, eu tenho, ó, força-peso. E aí, ó, o que, que vai acontecer? Bom, aqui, eu vou botar que é a força F. E aí, eu vou fazer o seguinte, gente, ó. Eu vou decompor essa força em, ó, Fx e, ó, Fy. Só que tá faltando uma outra força aqui, né? Que força é essa? Exatamente, galera. Ó, está faltando a normal. E aí, a gente vai considerar agora que eles estão em equilíbrio. Se estão em equilíbrio, vê se eu não posso fazer isso aqui, ó. Vou botar aqui em cima. Peso é igual a normal mais a minha Fy. Ok? Até aí, tranquilo, né? E agora eu vou fazer o seguinte. Quem é a minha resultante na horizontal? Bom, na horizontal eu tenho Fx. É igual a massa do bloco vezes a aceleração do sistema. Bom, eu defini isso aqui. Só que eu estou tendo um problema aqui, Vandes. Que problema é esse? Quem é a minha Fx e quem é a minha Fy? Bom, eu não sei ainda, né? Eu não sei ainda. Mas, de acordo com esse ângulo que ele me deu, θ, eu posso descobrir a decomposição de F em Fx e Fy. E é isso que a gente vai fazer, já que ele deu o seno pra gente. Então, eu vou fazer separadinho aqui, ó. Quem é Fy? Bom, Fy é F vezes, opa, vamos olhar aqui. É seno, então é F vezes o seno, né, de teta. Tá aqui. E quem é a nossa Fx? Bom, já que é o cateto adjacente, então F cosseno de teta. E aí a nossa F ele deu, que é no valor de 130, vezes o seno de teta que ele deu no exercício pra gente, ó. 5 sobre 13. E aí, quando eu simplifico, né? 13 aqui vai ficar 10 vezes 5, opa, 50 newtons. Assim fica mole, assim fica muito fácil. E aí, o cosseno vai ser 12 sobre 13. Olha que bonitinho. Mais uma vez, simplifica, aqui fica 10 vezes 12, 120 newtons. Pois, já descobri a minha Fx e já descobri a minha Fy. E o que eu vou fazer agora? Ué, vamos jogar lá em cima, ó. Vamos jogar aqui em cima, ó. Pra que, que a gente vai jogar na primeira expressão aqui em cima? Ele não pergunta o módulo da força normal? E aí, quando a gente jogar ali, a gente vai descobrir o quê? Peso, a gente tem como descobrir. Normal, a gente vai descobrir. E Fy já tem o valor. E quem é o nosso peso? Bom, peso não é massa vezes gravidade? Então, a gente tem 8 vezes 10. É igual a normal mais Fy, que a gente já achou, igual a 50. Logo, a minha normal é 80 menos 50, que é 30 newtons. Essa é a minha normal. Então, letra A, ó, ok. E agora, vamos fazer a letra B aqui embaixo. A letra B, ele quer saber o módulo da aceleração do bloco. Bom, se ele quer o módulo da aceleração do bloco, a gente pode fazer o seguinte. Como a força resultante ali naquele movimento, naquela parte horizontal, é Fx, então Fx é massa vezes aceleração. Sendo que a massa do bloco é de 8 kg. E a aceleração eu não sei. Mas olha que bonitinho. Eu tenho o valor de Fx. O meu F de x é 120 N. E aí, a minha aceleração será 120 por 8, que é 60 por 4, que
que é 15 metros por segundo ao quadrado. Tá lá. Bonitinho. Tá? Então eu tenho a minha aceleração, tá? Eu tenho a minha aceleração. Bem legal, bem bacana. Achei minha fx, achei minha fy, achei a resultante do sistema e descobri a aceleração do bloco. Beleza? Tranquilo? Então a gente pode perceber, gente, que primeiro eu estou na frente. Primeira coisa que a gente pode perceber é que eu estou na frente. Tá? Mas eu não vou sair da frente, eu vou ficar aqui. Tá? Vou ficar aqui. Pronto. E aí vocês estão vendo aí. Tá? Primeira coisa que a gente pode perceber, eu estava na frente. Bom, e a segunda coisa, que não é algo tão complicado assim, não é tão difícil assim. Claro, a gente precisa, né, decompor, né, saber decompor essas forças, né, para que a gente possa colocar em equilíbrio e perceber que, bom, para esse bloco não, né, não subir ali, eu preciso que as forças nas verticais para cima sejam iguais à que estão para baixo. Saber que a nossa força peso aponta para baixo e que para cima a gente tem a normal, que é a reação, né, do chão com o nosso bloco e a nossa questão ali também de Fy, que quando a gente decompõe aquela força F, a gente tem uma decomposição, né, e que vai ser essa Fy na vertical. E esse somatório vetorial da normal com Fy tem que ser igual à força peso. Tá? E quando a gente decompõe na horizontal, a gente tem Fx. E decompondo essa nossa Fx, a gente tem a resultante do nosso sistema. Beleza? E a gente descobre a nossa aceleração do bloco. Foi? Bem bonitinho, né? Bem tranquilo, né? Então vamos lá. Vamos para o próximo exemplo. Vamos para o exemplo 2. Exemplo 2 é na mesma linha de raciocínio, só que aqui a gente está trabalhando com o quê? Com tração. Mas será que é tão diferente assim? Não. Não é tão diferente assim. Tá? Vou fazer devagarzinho e a gente vai pegar isso rapidinho. Então é o seguinte, ó. No sistema, né, em equilíbrio representado abaixo, o bloco A de massa M igual a 4 kg está ligado a três fios ideais. Então tá lá os três fios ideais. E a gente sabe, né, que o seno de θ é igual a 0,8 e o cosseno é 0,6. Calcule a intensidade das trações nos três fios. Que três fios são esses, mano? Bom, eu vou chamar esse aqui, ó, de T, esse de T1 e esse de T2. Pronto. Esses são os três fios que ele está falando. Tá bom? Então esses são os três fios. E aí a gente vai ter que fazer o quê, Wanderson? O que a gente vai ter que fazer ali para que a gente, tipo, não confunda isso aí. Calma. Olha o ponto B aqui, tá vendo? Esse ponto B é o ponto de equilíbrio. Só que eu vou fazer o seguinte, ó. A primeira coisa que eu vou fazer em relação ao ponto T, vou colocar aqui em cima, ó. E aí, ó. Aqui eu tenho T. Aqui eu vou ter T2. E aqui eu vou ter o T1. Beleza? Ah, vou assistir o bloco. Calma, que o bloco eu já vou colocar. Mas primeiro vamos analisar essas três aqui. Bom, essa T a gente já viu que ela é oblíqua. Então o que a gente teria que fazer? Ó, decompô-las. Tá? E aí, como o ângulo aqui, ó. Olha onde é que tá o ângulo, ó. Então, vamos fazer o seguinte, quem é TY, ó? TY é essa daqui, tá? Essa daqui eu vou chamar de TX. TY nada mais é do que o cateto oposto ao ângulo θ. Então, é T seno θ. E aí, agora eu venho para minha TX. A minha TX já não é o cateto oposto, ela é o cateto adjacente. Então, é T cosseno de teta. Acabou? Bom, então, daqui eu tiro a seguinte conclusão. Para que isso aqui esteja em equilíbrio, eu preciso que a minha TY seja igual à minha T2. E para que isso aqui mantenha esse equilíbrio, eu preciso
que a minha TX seja igual a minha T1. Beleza. Guardei essa informação aqui. Está aqui. Guardei essa informação. Só que tem uma outra informação que ela vai ser a primordial. E aí agora eu vou botar o bloco aqui, como vocês falaram, ó. Quem a gente tem para cima? T2. Quem a gente tem para baixo? PA. Quem é PA, nós? É o peso do bloco A. Quem é T2? T2 é essa tração que está segurando o bloco A. E a gente vai considerar novamente que eles estão em equilíbrio. Então eu tenho que dizer, se eles estão em equilíbrio, que T2 é igual a PA. E aqui vai começar realmente o meu exercício. Se T2 é igual a PA, o que eu vou fazer? Bom, T2 é igual a peso, que é massa do bloco A, vezes a gravidade. E aí eu tenho que meu T2 nada mais é do que massa do bloco A4 vezes 10, 40 newtons. Então aqui eu descobri a minha tração 2. E olha que legal aqui, ó. Ó. TY é igual a T2, sendo que T2 é 40. Então, TY é 40 mil. E olha que legal também, olha que bonitinho. TY é igual a T seno de teta. E a minha TY, peraí, deixa eu botar baixo aqui. Deixa eu apagar. Não, era borracha, pô. Não, era borracha. Mas você não quer apagar, é? Mas não quero apagar. Pra bobo. Agora sim. E aí, ó. A minha TY é igual a 40. E a minha T é o que eu vou descobrir. Igual ao seno do ângulo. Opa, 0,8. Então, a minha T é 40 dividido por 0,8, que é 400 dividido por 8, que é igual a 50 newtons. Então, eu acabei de descobrir o meu T. Se eu descobrir o meu T, tranquilamente posso descobrir a minha TX. Quem é a minha TX? É T vezes o cosseno de teta. A minha TX é quem? T, que é 50, vezes 0,6, que é o cosseno de teta aqui do exercício. E aí a minha TX é 50 vezes 0,6, 5 vezes 6, 30 newtons. E aí ele quer saber a intensidade das trações dos três fios. Então, no meu primeiro T lá, ó, minha tração, bonitinho, 50 newtons. A minha tração T1, ela é igual a quem? Bom, a gente já viu que TX é igual a 30 e que T1 é igual a TX, então T1 é igual também a 30 newtons. Então T1 é igual a 30 newtons. E a nossa T2, foi a primeira que a gente achou, ela é igual a 40 newtons. Viram que não é nada tão complicado assim e viram também que, mais uma vez, eu estava na frente, né? Mas fiquem tranquilos que, ó, já saí da frente, já estou aqui novamente, ó, pronto, né? Tranquilo, mas foi bem simples de resolver. Então, qual foi a grande questão, qual foi a grande sacada aqui desse exercício? Bom, primeira coisa que eu tive que fazer, decompor aquele T, né? Decompor. Segundo, achar quem eram os componentes TY e TX. Achar, né, se é uma situação de equilíbrio, que TY é igual a T2 e TX é igual a T1. E aí veio a questão onde do bloco, que era o bloco onde estava realmente a minha informação. Em que, como o bloco ali também está em equilíbrio, e sim eu tenho essa tração 2 e para baixo eu tenho a força peso. E para que aquilo esteja em equilíbrio, nós sabemos que T2 tem que ser igual ao peso do bloco A. Calculei o valor de T2 e aí eu fui
passo a passo chegando nos valores de T1, né, T2 e, no caso, T. Tranquilo? Então, não é nada tão complicado, né? Isso aqui é uma iniciação, essa decomposição de forças aqui, é uma iniciação para a gente entender melhor a questão do plano inclinado, que a gente vai ver na próxima aula, tá? Vocês viram aqui que não é nada tão complicado assim, né? Deixa eu só ver se é ela mesma a próxima. Tenho quase certeza. É ela. É a linda. É. E aí a próxima matéria a gente já vai começar, né, com o plano inclinado. Bom, espero que todos tenham gostado, tenham aprendido, tenham visto que não é tão complicado assim. Entendeu, Pedro? Viu aí, Pedro, a atração, como é que a gente faz? É assim mesmo que a gente faz. Tá? Então espero que todos tenham entendido. E aí, a gente já vai começar na próxima aula daqui a pouco com a parte de plano inclinado. E vocês vão ver que não é tão complicado assim como todo mundo acha. Tá bom? Tenham todos uma ótima tarde. Tenham todos uma ótima tarde e Wakanda Forever, galera. Nosso vídeo, então chama nosso canal, então para o vídeo, valeu!